We need this back. It's just a ball. No, it's rounder. Weapon! Mano, vocês não estão ligados, eu consegui um dos jogos mais lendários da história do PlayStation 1. Winning Eleven 7. Essa peça aí. Antes do Winning Eleven 2002, que isso aqui é o Winning Eleven 2002 com um patch, né? Mas antes do Winning Eleven 2002, John Cabira clássico, esse foi o primeiro jogo que eu tive no PlayStation 1, cara. Vou jogar um pouquinho aqui, que ele tem algumas... Primeiro que ele tem uma narração clássica, né? Que é a mistura da narração do John Cabira com um outro maluco que se diz Galvão Bueno. Isso que é foda. Ele é meio roubado em alguns lances aqui. Tem esse aqui, que é o time clássico. Ele é tudo 19. O Brasil também é tudo 19. A Holanda é tudo 19. A França é tudo 19. A Nigéria e o Líbano. Mas esse aqui que é o classicão dos clássicos, né? Quem jogou já sabe. Vou pegar aqui um Austase Líbano. Deixa 10 minutos mesmo, colocar difícil, tirar aqui. Tirar também, colocar em random, tá bom. Caraca, mano, custei achar esse jogo, tá? Custei achar pra baixar essa porra. Ele é foda, você vê a propaganda da Nike lá na introdução, que a propaganda era foda também. E aí aqui você vê a maluquice. A maioria desses jogadores aqui... O Igota. O Igota devia ser o Iguita, né, no caso. Brasil Bolinho, eu não sei se jogou. A B de Pelé era jogador mesmo. O Caixa devia ser o Coxa. Miller, eu não sei. Pelé, o Pelé. Roger Milá. O eu não conheci. Brian sim, também não. O Gullit, era o Gullit da Holanda, acredito eu, né? Esse M. Salé aqui, que tem nos dois times, a diferença é que um é baixinho e branco, e esse aqui tem 2,11m e é negão, né? Igual todo mundo aqui, todo mundo é 2,11m, só o Pelé que tem 1,93m e o goleiro, né? Tem 1,88m, e todo mundo 19, é roubadaço. A reserva também, ó. Só tem dois jogadorzinhos aqui que... Esses dois aqui que são comum, né? O resto é tudo 19. Uns carinhos pequenininhos também, de 1,48. Putz, isso aqui é maravilha do videogame. Então, tem que colocar 3-3 aqui. Vai desse jeito, né? Mexer em nada, não faz diferença. Deixa a narração pra vocês verem. A narração fica. Olá a todos, meu nome é Galvão Bueno. A temperatura é de 25 graus, 43% a umidade do ar. Olá, bom dia a todos. Caraca, muito hoje bom. Hoje teremos, né, partida amistosa. Os jogadores entram em campo. A escalação do jogo é a seguinte: Mohamed Salah, Gullit, Ibrahim Sissé, Foué,
Roger Miller, Pelé, Miller, Okasha, Abid Pelé, Basil Bouli, Igota, Samadi, Hussein Awala, Mohamed Ali, Fouad Ijaz, Luis Hajj, Abbas Atri, Hassan Azeh, Pedro Anta, Jawad, Mohamed Saleh, Hussein Naim. É foda quando você pega essa escalação que você pega um time comum. E é legal que eles narram com esse narrador aí esse time, quando é a outra seleção, entra o John Kabira narrando. Porque, tipo, os caras não narraram todos os jogadores. Né? Narraram só alguns. Bora lá, meu filho. Bora. Putz, esse jogo é bom, mano. Pode falar o que quiser. Reinicia a partida. Inicia a partida. Tira a defesa. Ah. O time do Líbano aqui é roubadão também. Tá todo mundo 19. Então, assim, Jawad. Não é tão fácil assim jogar contra esse time aqui, mano. Contra os times que não é tudo 19 é uma moleza, tá vendo? Lateral. Agora contra os times que é roubadão também é difícil. Só que bola na área fica. Ah, o cara não pulou, né? Agora na área fica quase difícil de passar. Carrinho na bola. Opa. Cara, essa narração é foda. Bola com categoria. Ai. Guri, escanteio. Vou abaixar essa câmera aqui que tá. Aí, mano. Fala aqui embaixo. Só fica em cima do nome ali, não atrapalha, não. Bola na área, hein? Os caras tudo 2 metros e 11. Não tem jeito. Cara. Golaço. Golaço. Falta! Ah, até aqui a gente pode encostar nesse cara que é falta. Ou tem que ficar parando de apertar a bolinha, deixar o cara em uma round. Escanteio. Escanteio. O cara é bom também, né? Chutou! Chutou! Amigo de Pelé! Amigo de Pelé! O Gemilá! Bonito! Ih, já saiu do primeiro! Cara, o cara é Toma. Nossa! Chutou cruzado! Chutou cruzado? Sem a bola! Que isso, foi falta, né? Não dá pra perder de cabeça aí, né? Oh, meu Deus! Mohamed Salé! Bom cruzamento! Cruzamento horroroso! Ele deu um passe à cabeça. O que ele falou? Ele deu um passe na cabeça. A defesa para com falta. Só para com falta. Não? Tira o goleiro. Tira o goleiro. Sem a bola. Passe esse. Nossa, bom que é perde e ganha, né? Perde, pressiona e ganha. Nossa. Olha só! Tem nada. Carena drible. Olha o John Kabira, viu?
Escanteio, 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 a brava. Corte de cabeça. Dominando. Opa, será que tem um faltinho aqui? Sem a bola. Cartão amarelo. Cartão amarelo. Falta feia. Foi uma falta feia. Mais pra cá um pouquinho. Mais pra cá um pouquinho. Aí. Forte. Segurei o quadrado demais. Apertei pra tocar a bola. Toma. Tá lá, gol! Gol mágico. Gol mágico. Vira comigo, não tem. Pô, não é isso, né? Vê se aqui as banheiras. Francis Gulli, que tabela! Toma! Gol! Esse é um lance incrível! Não entendi o que falou. Não tem uma. Olha o John Carmelo. Se continuar assim, pode até ganhar o jogo. Gulli! Se continuar assim, pode até ganhar o jogo. Cara, esse jogo é muito pico, né? Deve ter sido o jogo que eu mais joguei de Winning Eleven. Mais que o 2002 clássico. Foi o primeiro que eu tive. Foi o Play 1, foi o primeiro videogame também que eu tive. Então, quando eu peguei isso aqui, começar e não parar nunca mais. Que tabela. Isso. Pô. Bem. Vamos, Celé. Gol! Que golaço! Que maravilhoso! Caiu no pé dele, é gol! Caiu no pé dele, é gol! O treinador se irrita com a zaga que deu moleza para o atacante. Olha aí! O que aconteceu? Gol! Confira comigo no play. Você conferiu? O treinador se irrita com defesa, não sei o que lá, não sei o que lá, puta. Tem nada. Igota. Igota. ここで前半終了。前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします。ちょっと怖くて作ったんだよ。これは使うとフェレスピーリングね。不せない。ブライシス。Ah, que isso? Agora eu vou guardar. É assim. Grande. Chuta mais ao chão do que a bola. Chuta mais ao chão do que a bola. Que isso? Você vai. Pelé. Segundo lance.
Jawad. Cruzou. Meteu na área. Caraca. Olha o meu lance. Cabeceia. Pelé. Ibrahim Cissé. O cara é rápido também. Que belo chute, esse foi por pouco. Se preciso. Tô deixando tudo pra ver se ele se pega as falas dele tudo. Bom passe. Cabeceia. Chutou pra fora. Cuidado, carrinho. Esse jogo é o melhor dos dois mundos, véio. Você tem essa narração clássica e ao mesmo tempo você tem o John Cabela também. Chutou! Tem o John Cabela narrando também. Aí. Tá vindo Pelé. Olha só, que gol fantástico! Que gol miraculoso! Miraculoso! Confira comigo no play. Você conferiu? O gol que dá chega a subaiai desu. Lindo gol! Confira comigo no play. Mohamed Salé. Mohamed Salé. Fez a zero fora o bairro. Pedanta, mira. Na frente. Isso. Cara, né? Para de apertar a bolinha. Esse cara na áudio. Olha bonito o gol do Chinho. Melhor não. Né?
cruzou. Jogou pra área. Cabeceia. É fraco. Rune no gol. Nossa. Cruzou. Corte de cabeça. Corte de cabeça. Você não, hein? Passe preciso. Cruzou. Cabeceia. Ei, caô. Caralho. Realmente foi um jogo muito bom. Muito obrigado. Que jogo, tava muito legal, né? Muito obrigado pra vocês. Muito obrigado, tá? Até mais. Obrigado, gente. Muito obrigado por assistir esse jogo. Caraca, ele agradece mesmo, né? Puta merda. Então, sai. Vou mostrar a Master League aqui pra vocês, que tem um negócio interessante também. Eu não vou jogar, não. Só pra mostrar, né? Aqui na Master League tem uma parada que o time que você começa, em vez de ser o time clássico da Master League lá, Castoro, Miranda, Boche, essa galera toda, é aquele time roubado ali que eu acabei de jogar, mano. Então, tipo, não tem, tipo, se os outros jogos normal já não é muito difícil, mano, esse aqui com os caras tudo de 2 metros encacetado aí, tudo 19, fica mais fácil ainda, mano. Você não precisa comprar ninguém. Pra quem que você vai... Tem até os outros caras 19, mas você não vai querer trocar ninguém por esse time aqui, tá ligado? O time mais difícil aqui de se enfrentar é o Dinamo de Kiev, que é o time do Líbano, que também é tudo 19. Então quando eu jogava, eu lembro que eu ficava em primeiro e o Dinamo em segundo, entendeu? Porque é o outro time que é roubadaço. A maioria dos times aqui não tem nada a ver, ó. Uns times mó diferentão. Tipo, o time da Fiorentina é o time da França clássico, ó. Platini, Papin, Cantona. Tem uns outros times clássicos aqui também, mas não chega nem aos pés do time todo 19, né? Não, o time do Milan é aquela seleção do mundo, ó. Leverkan, Hierro, Nesto, Hierro custava zero também. Isso era maneiro. Nesto, Maldini, Churran. Mas tipo assim, os caras aqui não chegam aos pés do cara todo 19, né? O time da Lazio aí era o outro time. Outra seleção do mundo. Ó, o Rivaldo, Verón, Arce, Roberto Carlos, Vilaverde. Deixa eu ver mais o que tinha aqui. Ah, a Holanda era. A Roma é a Holanda clássica. Ronald Koeman, Gullit, Van Basten, galera toda aqui. Vamos ver mais o que tem aqui. Ah, o Bayern de Munique é a Alemanha clássica. Gerd Müller, Beckenbauer. Vê se tem mais algum time. Eita, vou botar uma garrota aqui. É mais um aqui. Não sei se isso aqui é Inglaterra clássica. Eu acho que não é, não. Não conheço ninguém. É isso aí. É isso que era divertido na Master League, né? E começava com um time roubadaço. Aqui a França, que eu falei, a França é toda 19 também. Nem toda, né? Quase toda, mas tipo, é bem forte. Parado com os outros times. A Holanda também, ó.
Van der Sar, velho. Van der Sar, quando ele defendia, o John Cabrera falava: Van der Sar. Era maneiro pra caralho. Jogar com a Holanda era divertido também. É, aí você tem esse time que é roubadão, tanto que não dá pra você comprar ninguém, porque ele é o seu time, né? A Nigéria também é o babangido aí, ó. A Nigéria é toda 19, ó. O Brasil também é todo 19, ó. Ricardinho, Robinho. Cara, tudo caro pra caralho, 125. Aldida, 208. E o Líbano, né? Que é também todo 19. De resto não tem mais nada de interessante, mas esse jogo era foda, mano. Que pariu. Quando eu consegui baixar ele aqui, foi ter que gravar pra jogar ali, porque isso aqui tem história. De resto é só isso aí mesmo. Valeu, pô.